Olá, tudo bom? Estou aqui para mais um vídeo com você, Mariana Torres, aqui sob o comando do canal Consciência Plena. E hoje eu venho explicando um pouco sobre o que é o coaching. O coaching, ele é um processo, certo? E para que serve esse processo? Ele é um processo que leva você à realização das suas metas, objetivos, de maneira direta. Num passo a passo que a gente faz com ferramentas metodologicamente testadas e comprovadas cientificamente, então é uma metodologia que é aplicada, que tem uma eficácia, desde que o coachee, que é o cliente, esteja comprometido com o processo. Que é, como diz a frase, não mudamos quem quer, quem não quer mudar, né? Então, ele é um processo que visa você a realizar, então, seus objetivos. Certo? E no coaching existe várias ramificações. Então, existe coaching para ator, coaching de carreira, coaching de negócios, coaching de empreendedorismo, coaching para mulheres que são mães e querem voltar ao mercado de trabalho, coaching para mulheres que estão se separando. Existem muitas ramificações de coaching. A que eu pertenço, a que eu escolhi para minha vida, que é a minha paixão, a holística. O coaching holístico, né? A área holística, ela me encanta. Ela mexe comigo de uma maneira muito, muito profunda. E dentro da área holística, que é uma área também muito ampla, dentro do que a gente pode falar sobre holístico, são tratamentos, né? Tratamentos internos, tratamentos profundos, que mexem com a alma, que mexem com a emoção, que vão te curando através de energias, através de massagens, de fitoterapia, de ervas, enfim. O holístico, ele é muito amplo. Dentro do que se diz respeito ao holístico, eu fui afunilando até chegar aonde eu acredito que eu tenho um domínio sobre o assunto, onde eu tenho uma metodologia eficiente, porque foi testada por mim durante a minha vida, e olha que eu não tinha coach, tá? E eu acredito que tudo isso que eu compilei, que eu desenhei, serve para as pessoas que buscam o bem-estar, que é primeiro tópico, né? Primeira linha da minha área, e dentro desse bem-estar e qualidade de vida, é a valorização da autoestima e o equilíbrio emocional e espiritual. Então, eu sempre caminhei na minha vida dentro sempre fui uma buscadora. Então, a minha busca, ela sempre foi bastante veredada pelo lado espiritual, né? E eu sempre buscando o equilíbrio emocionalmente. Eu já tive muito problema com estresse, com nervosismo, com ansiedade. Ainda tenho pouco, né? Não é. Ainda não cheguei no patamar de monge, né? Daquela. Ah, não, eu tenho os meus desafios diários, mas eu venho trabalhando a minha consciência para que eu reconheça quando algo desse sentido vem ao meu encontro, alguma energia que eu não quero absorver, algum pensamento que não é meu, que está vindo me incomodar, eu conscientemente consigo reverter essa situação com algumas técnicas que eu vim aprendendo no decorrer da minha vida, né? Essas técnicas eu trouxe para esse tratamento que ajudam e contribuem para você se amar mais. Depois que eu aprendi o amor próprio, autoestima é isso, é sentir amor por si. A minha vida, ela teve um outro sentido. Existe a Mariana em várias fases, e a Mariana depois da autoestima é uma que eu não abandono nunca mais. Eu nunca mais deixarei de me amar. Eu nunca mais deixarei de me olhar no espelho e me respeitar e valorizar a mulher que eu sou, a mãe que eu sou, a filha que eu sou, a esposa que eu sou, a menina que eu sou, a sonhadora e realizadora que eu sou. Eu nunca mais deixarei de olhar no espelho, olhar internamente também para dentro de mim e
me parabenizar por tantas conquistas. E claro, sempre me policiando e cortando essas energias, cortando esses pensamentos, vibrando uma emoção otimista, uma emoção contrária ao emaranhado de emoções negativas que o mundo está fluindo, né, hoje em dia. Então, é esse o meu trabalho dentro do processo de coaching. É fazer com que você olhe mais para si, é fazer com que você entre em equilíbrio com as suas emoções, que nada te afete, não tanto quanto te afeta hoje, mas que você consiga, por exemplo, passar por situações sem sentir raiva, mágoa, rancor, ódio, ressentimento, sem se afetar emocionalmente, sem cair, sem se derrubar, sem se desanimar, né? Tem uma frase que eu ouvi quando eu era menina, logo quando eu entrei pro boxe. Eu fui pugilista. Ó, pra você ver como a minha história é maluquíssima. Eu fui pugilista e quando eu entrei na academia, que só tinham homens e a gente tinha que brigar por aquele espaço, porque éramos as pioneiras, estávamos acho que em quatro, cinco meninas na época, que até hoje eu tenho contato, algumas estão lá ainda, que eu sou fã, acompanho o trabalho. Eram poucas mulheres. E entrar lá e falar, eu quero subir ali, eu tenho direito, foi lá no Centro Olímpico, aqui do estado de São Paulo, foi incrível para mim, né? Toda a minha trajetória ali na minha adolescência foi muito bacana, mas enfim, entrar naquela academia e ver uma frase que estava lá escrita assim, a dor é inevitável, o sofrimento é opcional. Aquilo para mim impactou. Naquele momento eu não entendi muito, mas me impactou, né? Eu levei aquilo, eu absorvi aquilo para cima do ringue, né? Eu levei para lá. Mas hoje eu trouxe para minha vida. E hoje eu compreendo, compreendo muito o que que significa essa frase. A dor é inevitável. Dor, desafios, problemas, dificuldades, enfim, nomeie como você quiser. Eu gosto da palavra desafio, porque toda vida que surge um, eu me sinto desafiada e eu vou lá e eu, uau, enquanto eu não resolver aquilo, eu não sossego, né? Me motiva os desafios. Não que eu busque eles, que eles existem. Não adianta a gente ficar só olhando para o lado, ah, não é mais um problema. Eles sempre vão existir, porque é eles que te fazem crescer, amadurecer, desenvolver. Eles são os desafios. Então, mas eles são inevitáveis. Agora, sofrer com tudo isso é opcional. E aí é que entram as emoções. E aí é que eu entro te direcionando por um caminho mais leve, mais sereno, com algumas técnicas da PNL, com algumas técnicas da EFT, com algumas técnicas de yoga, com algumas técnicas de um tratamento, de um tratamento espiritual que você faz antes de dormir, com algumas técnicas de orações. Eu consigo levar você para um campo do equilíbrio dessas emoções. Eu consigo, fazer com que você entre em conexão com os teus anjos da guarda, mentor espiritual, com a tua força maior, enfim, chame do que quiser. Eu não tenho religião, eu não defendo bandeira, eu não levanto bandeira de religião, eu respeito todas, eu passei por muitas religiões, por várias, em cada uma eu fui absorvendo algum tipo de conhecimento que foi muito valioso, que foi muito precioso na caminhada, nessa busca. E hoje eu entendo o porquê de ter passado por cada uma delas. E eu sou uma universalista. Eu acredito no poder, na origem do universo. Eu acredito nas energias criadoras. Eu acredito no grande arquiteto que criou tudo isso. Então, eu preciso que você não venha. Aliás, eu não preciso de nada. Mas eu quero que você compreenda que eu não vou te ensinar nada de cunho religioso. Não. Eu vou só fazer você estar mais conecto com a tua essência, com o teu ser, com o teu eu interior, com quem você realmente é. Entendeu? Então, esse é o meu trabalho dentro do coach. Essa é a minha missão de vida. Demorei um pouco, digamos aí 29 anos, para descobrir que essa é a minha missão de vida. Mas hoje eu levanto a bandeira da minha missão de vida. Essa sim, eu levanto, eu defendo, eu acredito. Eu levo comigo
E é disso que eu quero viver. É esse sonho que eu quero alimentar. Não sei como, não sei quando, não sei porquê, mas se eu puder te ajudar, eu tô aqui. Me acompanhe nesse canal. Assine aí a página do meu site para ficar recebendo meus artigos, os meus vídeos. Se inscreva aí no meu canal do YouTube, Consciência Plena. E mude a sua vida. Vale a pena. Vale a pena mudar. Dá um trabalhinho sair da zona de conforto, mas é recompensador estar em contato com você mesmo. Saber quem se é, o que se quer, para onde vai, te dá um sentido, te dá uma visão ampla, te faz sentir pleno. Um grande beijo e até o próximo vídeo.